Boa tarde, pessoal. Voltamos aqui com a categoria sub-8, Rosa Negra MX7. Nosso narrador aqui tá tomando uma água e eu vou falar para vocês agora a escalação dos dois times, tá bom? Vamos lá, vamos Rosa Negra. A gente vem com 12, Bernardo, 34, Pietro, 35, Luiz Fernando, 36, Henrique, número 39, Lorenzo Richard, 40, Miguel Aguiar, 41, Danilo e o 43, Lorenzo. Tá bom? Agora vamos com a escalação do MX7, o visitante. Vamos com o número 1, Miguel, número 2, Pipo, número 6, o Dom, número 7, Matheus, número 9, PH, 10, Alan Pietro, 11, Bruninho, 12, Calegari, 14, João Vitor, 16, Brian, 18, Pedrinho, 19, Juan, 20, Guilherme Lex e o 56, o Highlander. Essas são as duas equipes do Sub-8, Rosa Negra, MX7, para mais uma partida pela Federação Paulista A2 da Iniciação. Já já rola a bola.
Enquanto os times ainda estão aquecendo aqui, ó. O André mandou um vamos no MX7. Soares Rogério, pai do Roger. Sub-9, vamos no MX7. A Cíntia Ferreira, bora MX7. Adriele, boa Alan, estamos na torcida. A Michele Marinato, boa sorte, meninos. João Leal, cadê o som? Estamos deixando um pouquinho sem som, João. É, como estava procurando aqui a documentação dos meninos, os nomes, aí a gente deixa o som para não ficar saindo, tá bom? Mas já voltamos, tá bom? É, a Caroline Calegari, vamos MX7, na torcida pelo craque, Calegari 12, é isso aí. Pessoal, tem um botãozinho aí de compartilhar, compartilha aí no grupo da família. Vamos divulgar essa live aí pro pessoal assistir esses meninos, da hora o jogo. Parabéns, os meninos estão de parabéns, todas as categorias aí estão fazendo sucesso aí, ó. Já voltamos. Boa tarde, pessoal. Voltamos agora em definitiva aí para mais um jogão de bola. Categoria Sub-8, Federação Paulista de Futsal da Iniciação A2. Ele tentou me derrubar, mas não vai conseguir. Ele não vai conseguir. Ele não tem o meu carisma. Vamos lá, pessoal, estamos aqui, já passou as escalações aí, o Marcelão, ele já leu aí os comentários, agora as duas equipes estão entrando em quadra aí, promessa de mais um belo jogo aí, da categoria Sub-8, Rosa Negra versus MX7.
Vamos lá, vamos fazer o grito de guerra aí. A equipe do MX7. É isso aí, o pessoal do MX7 já fez seu grito de guerra. Agora o Rosa Negra tá ali concentrado com o professor Serginho. Vamos ver o que vai rolar, a promessa de um jogão de bola. Vai sair pra foto agora? Vai tirar a foto, eu acho. É, a galerinha aí tá com a voz afiada. Ixi, sumiu. A minha auxiliar aqui, Márcia, levou o papel das escalações aqui. Vamos lá, já tá lá o goleirão, o Henrique, 46, o número 40 é o Miguel Aguiar, o número 41, Danilo, quem tá faltando? O número 37, Murilo, e falta agora só mais um ali, deixa ele virar aqui, eu acho que é o, tem 38? Não. Vamos lá, o MX7 vem com o goleirão 1, Miguel. O número 10, Alan Patrick. O número 6 é o Dom. O número 11, Bruninho. E o número 12, Calegari. Opa, acenderam a luz aqui, hein? Autoriza, rola lá a pelota. Ah, o do Rosa Negra é o 39, Lorenzo Richard. Já começou o jogão de bola aqui, categoria sub-8. Já tentou o passe, o menino Murilo. Dominou a criança, o Calegari já jogou ali, já domina ela o Bruninho. Tentou o passe no Dom, o goleirão só dá o pulinho ali e deixa ela passar. É tiro de meta para a equipe do Rosa Negra. Tentou sair ali o Murilo perigosamente, hein? Passe do Alan Pietro. Número 10 é o Alan Pietro. Já tentou ali, foi nada. Lá vai o Dom, armou o chute, bateu pra fora! Tentou o ataque do MX7 ali, bate pra fora o Dom. Já sai jogando ali, a briga é boa. Já tentou sair lá
O Lorenzo. É, deu uma bagunçada agora na situação, hein? Já vai na bola lá o Lorenzo. Tentou o passe, vai chegar. Chegou ali no Miguel. Já rasga ali de qualquer maneira o Alan. O capitão do MX7 é o goleiro Miguel. E o capitão do Rosa Negra é o Henrique. Já tentou o passe, ela não passa. Calegari tenta ali, lá vem a marcação em cima dele. Murilo só faz a proteção, é lateral para o Rosa Negra. Já tentou o passe, já domina ali o Bruninho. Já chega interceptando o Lorenzo, o Bruninho. A briga vai ser boa lá, hein? Bruninho, Lorenzo, Lorenzo e Bruninho. Já tá na bola lá o Murilo. Pra fazer a cobrança. Fez o passe, tira de lá Alan. Já vai brigar o Dom. Já rasga ali de qualquer maneira o Lorenzo. Alan tenta, já sobrou pro Murilo. Já tirou ali de qualquer maneira. Já virou a bola lá do outro lado, domina Bruninho, vai pro ataque, tentou pro meio, já chega ali o Murilo do outro lado. Já vai brigar lá, sai o Alan jogando, fez o passe, Dom tenta o domínio, vai brigar com ele o Lorenzo, já ganhou o Lorenzo. Lá vem o Calegari, tenta, Lorenzo tenta ali, tá valendo tudo isso aí. Falta aí para a equipe do Rosa Negra. É, o jogo já começou a milhão, hein? Já começou quente o jogo aí. Tentou o Murilo. Bruninho já põe o pé na bola ali. Chegou no Dom. Ele tenta o domínio. Opa, saiu. Ele deu falta. Falta para a equipe do MX7. Calegari na bola. Já soltou pro Alan. Ela vai virar do outro lado pro Bruninho. Bruninho pôs ela no chão. O Dom tá lá na frente sozinho. O passe não chega. Calegari tentou. Já recuperou o Miguel. Vai levar no fundo. Adiantou demais. Não consegue chegar na bola. Já sai jogando aí o MX7. Trabalha bem a bola, Bruninho. Já tenta ali, Miguel já chega travando. É, a vontade da rapaziada. Vontade aqui é show de bola. Tentou, sobrou ali, lá vai Miguel, frente a frente o Miguel, levou pro lado, armou, bateu! É travado! Sensacional, goleirão Miguel! Era Miguel contra Miguel, cresceu o goleirão do MX7 fazendo uma bela defesa! Já vai pro ataque agora, o bate-rebate,
sobrou ali pro Danilo, Danilo briga, chega o Alan tirando de qualquer maneira, haja coração, vai a loucura, loucura, loucura. Já tentou o passe, o Alan domina, vai frente a frente, tentou o passe ali, rasga Henrique, já tentou ali, o Gui vai na bola, Murilo ganha, Miguel na bola de novo, se fizer o passe pode ser bola boa, tentou ali, opa, pipi, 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 parou, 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 a torcida tá jogando com o seu time, tá empurrando, apoiando aqui, na Arena Rosa Negra. Já vai lá, Murilo na bola. Terceira falta. A próxima já é tiro livre indireto. Fez muita falta aí o time do MX7. Jogão de bola. Já vai o Murilo. Bateu de longe. Vai segurar. Opa! Deu uma batida de roupa ali o goleirão Miguel, mas... nada apertado ali, hein? Escanteio para a equipe do Rosa Negra. Já autorizou, Murilo bateu lá dentro. Faz a defesa ali o Miguel. Vai sobrar para quem? Lá vem o Dom, vai brigar ali com o Lorenzo. É lateral aí para a equipe. Lateral para quem? MX7, Gui na bola. Já autorizou, Alan vai sair jogando, tentou o passe, rasga Murilo. Quem vai brigar ali? Opa, brigou, pediu a falta, não deu nada. Lá vai pro contra-ataque, lá vai o goleirão, bateu ali, pegou no Lorenzo, rasga de qualquer maneira. É, jogão de bola, já estamos quase no finzinho do primeiro período. 0-0 é o placar do jogo, categoria sub-8. Já tocou para trás, Alan domina, armou, lá vem a marcação nele. Juizão não deu nada, vai sobrar para quem? Ah, ela saiu na linha de fundo. Tiro de meta, é aqui na A10 Sports TV. Já saiu jogando, já vem o Gui na marcação, vai sobrar ali pro Alan, dominou, lá vem o Murilo, briga com ela, vai sobrar ali pro Danilo, já vai brigar o Danilo, levou, Alan tira de qualquer maneira. É, o jogo tá a milhão, tá a mil por hora, a torcida joga junto com o seu time. Já tentou o passe aqui do Murilo. Lorenzo tenta, não foi legal. Já tentou ali, Lorenzo domina ela. Já tira de lá de qualquer maneira. Vai sobrar pra quem? Já sai Miguel tirando de qualquer maneira. Domina a criança, o Gui, final. Final de primeiro período. 0-0 é o placar do jogo. Vamos ver aí como vai voltar as duas equipes aí para o segundo período. É, o jogo tá pegado, hein? É o que que é isso aí? Chocolate, já passou a Páscoa. Vamos lá, o Rosa Negra já vem com o goleirão 12. Em Orlando? Já já nós vemos os comentários aí, ó. Vamos lá. O Rosa Negra volta com o goleirão 12, Bernardo. Ai, ai, me quebra. 12, Bernardo, tem 15. Não, não tem 15. Vamos passar do MX7. Ah, agora não dá pra ver o número dos gols. Eu quero começar as escalações de quem tá em quadra, só que não dá pra ver os números. Vamos lá, ó. Do Rosa Negra, o goleirão número 12 é o Bernardo. Já chutou a bola aí.
Aí tem o 43, Lorenzo. 34, Pietro. 35, Luiz Fernando. E tem um ali que eu preciso ver. Número 21, Enzo. Essa é a equipe do Rosa Negra. Bateu! Belo arremate do menino Pietro ali. O goleirão do Rosa Negra, camisa 22. Ou é 02? Qual que é a camisa do goleiro lá? Então, mas é o MX7. O bate... Já vai pro contra-ataque, tá trabalhando. Vai sobrar ali, bateu! Não tem. Vamos lá, pessoal. Vamos organizar aqui. Vai trabalhando a bola, Rosa Negra já é apertado ali. O MX7 tenta ir pro ataque, é lateral. Então vamos lá, pessoal. É o número 22, é o Felipe, o goleiro do MX7. Aí tem o camisa número 9, que é o PH. Camisa número 7, Matheus. O camisa 56, Highlander. E o número 16 é o Brian. Já vai trabalhando, tenta o passe. O Luiz, bola virou do outro lado. Highlander na bola, fez o passe ali para o Brian. Goleirão segura firme a criança. Camisa número 12, vamos ver, já jogou no meio ali. Já dominou o Highlander, tenta, vai brigar. Com o Enzo, bate-rebate, sobrou de novo nele. Cortou pro lado o Highlander, bateu! Já vai sair lá do outro lado com o Enzo. Já vai a marcação nele, fez um belo corte. A bola já cai no meio com o Brian, chutou de longe. É tiro de meta! Ele deu escanteio. Já tentou sair ali, mas não deu. Lá vai tentar ali, já tá em quadra aí o PH tentando de qualquer maneira ir pra cima. Já tem mais um ali que tá ali, já cobrou rápido, sobrou pro PH. Tenta ali, o Highlander domina ela, vai levar pro outro lado, já vem a marcação do Enzo. Cortou ali, se ele bater cruzado é bola boa. A bola vai passar, não passou, o Enzo tentou. O passe, é o contra-ataque agora, lá vai ele. Pietro na bola, bateu pra fora! Que contra-ataque é esse? Ela passou tirando tinta da trave do goleirão Felipe. Já vai sair jogando. Agora é a vez do MX7. Tentou dominar o PH. Sobrou do outro lado. Se ele tocar, é bola boa. Já tentou ali. Vem a marcação em cima dele do Enzo. Tocou lá do outro lado. Highlander domina ela. Abriu ali. Fez um belo passe. Tocou, bateu. É gol! Gol! É do MX7! É dele! Pedrinho é o nome da fera! O passe de pé em pé! A bola chegou! A bola chegou pra ele e acabou de entrar! O iluminado! Pedrinho! Já entrou marcando dele, Marcelão. Bem posicionado, a bola sobrou. Meteu de esquerda lá do outro lado, indefensável para o goleiro.
Marcelão, categoria sub-8, o bicho tá pegando, hein? Agora o narrador aqui deu uma gastada de voz, hein? Arrumou a sua cozinha ali, o professor Serginho parou o tempo. Vamos ver o que ele bolou aqui para esse segundo período. 1:40 para o final do segundo período. Jogão de bola, 1-0 é o jogo. Saída. Oh, não, mas aí não dá, Marcelão. Fazer o gol e ainda sair com a bola? Aí não dá, né? Aí não dá. Fazer o gol e sair com a bola, não. Aí é muita... Aí é muita sacanagem. Vamos lá, mas já devolveram a bola. Vamos lá, o jogo já tá pegando. O Highlander na bola, sobrou pro PH. Vai pro ataque, Tocou forte ali, já tá na bola pra cobrar o lateral ali, o menino Enzo. Já saiu o menino Enzo. Fez o passe, tentou ali. A bola não foi, já vem o PH. Jogou, já bateu no gol. Gol, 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 gol! É do MX7! É dele! PH é o nome da fera! Confira comigo no replay. Jogada individual. Balançou de um lado, balançou do outro. E foi lá comemorar o gol! Autorizou, cobrou, vai o Rosa Negra pro ataque, a bola sobra fácil para o goleirão Felipe. Já vai sair jogando com o autor de um dos gols, Pedrinho. Vai trabalhar bem a bola, tentou aqui no PH, lá vem a marcação em cima dele, do Luiz. Já tentou, rasga Enzo de qualquer maneira. Já tenta ali o Enzo, será que o Highlander vai pegar do outro lado? Não pegou. Parou. É lateral para o Rosa Negra. Enzo na bola. Já fez a cobrança de lateral. Interceptou o PH. Já briga ali o Enzo de novo. O Highlander tenta. Tenta o passe ali. Já briga o Enzo. Já tentou. Faltando um pouco pro final. Lá vem o PH, bateu na trave, é gol! Gol! É do MX7! É dele! PH é o nome da fera! Confira comigo no replay! Canta a torcida do MX7! Já vai trabalhando, sobrou ali pro Matheus, tentou o arremate, lá vai pro ataque, Pietro na bola, bateu! Faz a defesa, Felipe! É, jogão de bola, hein? Categoria sub-8. Jogo emocionante aqui na Arena Rosa Negra. É, estamos um pouquinho longe de casa aqui, hein? Estamos em Santo Amaro. Mais preciso, próximo aqui da Avenida Atlântica. Vamos lá no Sesc Interlagos pegar uma hidromassagem? Não, mas... Então vamos para a sauna. Eu tomei uma dura agora. Pessoal, vou tomar uma água. Não, põe aí nos comentários. Vamos ler aí, Marcelão. Você lê um, eu leio o outro. Vai, irmão, vamos ler. Bota nos comentários aí, vamos lá. Cadê Marcinha? Aonde parou? Ave Maria, gente. Aí, né? Michele, vamos, Dom, MX7. Como é que é? Madeleine. Vai com tudo, Highlander. João, vamos X7. Bruno Leal, Rachel, é isso? Raquel.
É, Raquel, antigamente escrevia Raquel com Q, né? Mas existe várias. Não, eu sei Raquel. Que eu sei que tem. Raquel, vai Bruninho, torcida da, de Ferreira. De Santana. Torcida de Feira de Santana. É isso aí. Muito axé. Oh. Axé. Explosão, Tchacabum, a nova dança do verão. Explosão, muito quente, quente, feito um vulcão. Vamos lá, Michele, coração dispara, kkk. Rafael, bora Bernardo, torcida de todo mundo aqui em Orlando assistindo hoje. Orlando, longe. Estados Unidos da América. É, balança assim que a Calabrintite ataca. Alessandra. Vai, Lorenzo. Cíntia Ferreira. Bora, Alan Pietro, meu xerife. Alessandra. Vamos, Rosa Negra. Agora você leu o outro, é difícil. Farley. Farley. Vamos, MX7. Cíntia. Bora, Alan, meu irmão querido. Rafael. Camiseta do Bernardo é 12. Cauã. Pra cima, MX7, na torcida por você, por vocês, meus amigos. Vamos. Michele. Aê. Cíntia. Gol. Michele de novo. Gol. Jogo da paz. MX7 Diadema. Michele. Uhul. Jogo da paz. Highlander Foguetinho. Cíntia Ferreira. Gol. Madeline, bora meninos. Pamela, bora MX7. Tô aqui na torcida. É isso aí, galera. Tem mais. Agora eu vou ler. Depois que você mandou a pronúncia, eu vou ler. Madeline. Bora MX7. João Leal. Torcida Montes Claros, Minas Gerais. Por Bruno Leal do MX7. É isso aí. Será que tem um pãozinho de queijo? Lá de Minas Gerais, Orlando, Bahia. Um abraço aí, pessoal. Estamos tentando levar o melhor da partida aí para vocês que estão fora do país, fora do estado. Nós somos a equipe A10 Esportes TV, levando o melhor da transmissão para vocês. Eu sou o Rodrigo, não me apresentei, o narrador. A Márcia aqui, assistente, lendo aqui os comentários. Tá de parabéns, hein, Marcinha? O Marcelo é o cameraman e o técnico. Ele não quis ler os comentários agora. Mas é isso aí. Vamos voltar agora para o terceiro período. Promessa de mais um bom jogão. Vamos lá, ó. O goleirão. Fala pro Marcelo pegar lá. No Rosa Negra tem o 46, Henrique. O 34, Pietro. O 39, Lorenzo, Richard, tem dois Lorenzo. E lá do outro lado eu acho que é o Murilo, 37. O goleiro é o Bernardo, 12. Essa é a equipe do Rosa Negra. O MX7 vem com o goleirão 1, Miguel. O número 55, é isso? Não, 56, Highlander. O número 10 é o Alan. O número 9, PH. E o 19 lá do outro lado é o Juan. Já rola lá a pelota. Já vai pra cima. PH já marcou dois. Pode marcar o terceiro. Bateu, é gol. Gol! É do MX7. Mais uma vez ele. PH é o nome da fera. Red Tree do garoto. Na saída de bola, ele já interceptou ali, levou pro fundo, cara a cara com o goleiro, bateu no cantinho, sem chances para a defesa. Já começou a mil por hora, hein? Já vai saindo o Alan, sai trabalhando. Já ganhou ali, tentou arremate. O Pietro foi travado pelo Alan. É lateral aí para ser cobrado. Murilo já cobrou para trás. Já chega ali brigando com ela. O Lorenzo Richard. Lá vai tentar, lá sobra fácil para o goleirão. Já tentou esticar ali. A bola sobrou pro PH. Cortou o PH, pediu a falta. Ele deu. Pi, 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 pi. Ele deu a falta, Marcinha. De olho na tela, de olho na A10 Esportes TV.
Já tá na bola ali o Highlander. Vai chumbo grosso lá pro goleiro Bernardo. Vamos ver o que, que o juizão tá aprontando ali. Montou a barreira. Já tomou espaço. Highlander concentrado. O goleirão fica preocupado lá, o Bernardo. Vai autorizar. Lá vem o Highlander. Bernardo no gol. Bernardo, Highlander. Vamos lá, colocaram mais um na barreira. Vai autorizar. Autorizou. Lá vai ele. Bateu na barreira. Sobrou. Bateu. Bernardo, sensacional! A defesa do goleirão do Rosa Negra. Escolheu o canto, Alan, mandou no cantinho, ele foi buscar. É escanteio lá, quem tá na cobrança é o Juan. Já cobrou o Juan, procurou o Alan, a bola não entrou em quadra. Parou, é lateral para o Rosa Negra. Já tá lá o Murilão na bola, camisa 37, passou ali correndo, tentou o Murilo, Highlander domina, lá vem o Lorenzo, tentou do outro lado pro Henrique, dominou a bola, já rasga ali o Alan. Highlander domina, tocou no PH, cortou pro meio, ele quer mais um, bateu, é gol! Gol! É do MX7, é dele, PH é o nome da fera! Confira comigo no replay, ganhou a bola no meio, levou em profundidade e bateu sem chances para o goleiro. Já tem substituição aí, hein? Entrou camisa 23. Pedro. Pedro é o camisa 23 que entrou aí no MX7. Já vai lá trabalhando o Henrique. Vai tentar Henrique. Tomou a frente ali. Tira de qualquer maneira o Juan. É Pietro. Eu tentei traduzir pela camisa, mas não tem 23. Põe aqui. Já entrou ali o camisa 23, Pietro. Não tínhamos na nossa relação aqui. E já vai pro contra-ataque. O MX7 cortou ali. PH de novo, vai tentar. Henrique tenta ali, toma. Murilo vai na marcação. Sobrou ali. Enzo rasga de qualquer maneira. Só, nós não tinha aí o número 23. Vai pro contra-ataque. O Pietro já é travado pelo Alan. Só, a gente não tinha o 23, Pietro, do MX7. E arrumamos aqui, tá? É isso mesmo, Márcia? Tá escrito na camiseta dele? Tentou, Juan, o cruzamento ali pro PH. Nós pegamos pela súmula aqui. Se alguém puder aí falar qual é o nome real do camisa 23, é Pietro, nós já estamos aí com ele em quadra, camisa número 6 do MX7, o Dom, já tentou o passe, vai chegar, o Alan antecipou, já domina ali o Juan, Enzo tira, vai chegar ali no Pietro do Rosa Negra, se ele cruzar pode achar o Henrique. Interceptou ali o Dom? Não. É tiro de meta, já sai jogando com o Alan. Já tentou o Alan, tocou de lado, fez o passe, vai virar lá do outro lado? Não. Achou o Dom aqui, lá vem a marcação do Enzo, deu um totozinho da bola, a bola não sai. Dom tentou bater de longe, segura o goleirão. Segurou o goleirão ali o Bernardo. Já tentou ali o Alan, dominou na caixa de catarro. Lá vai o Pietro, tenta o passe. Chutou de longe, a bola passa do lado e sai na linha de fundo. Já vai trabalhando lá do outro lado o Rosa Negra. Já ganhou o Juan, bateu de longe. Que pancada, hein? Pancada do menino Juan.
já autorizou, Henrique já dominou, vai tentar brigar ali, já tá aí em quadra o 41, Danilo pelo Rosa Negra, o 35 também, Luiz Fernando, o Enzo e o Henrique, essa é a galerinha aí que já está em quadra pelo Rosa Negra. Ele deu escanteio. Autorizou, Alan dominou. Henrique vem na marcação. Opa! Falta para a equipe do Rosa Negra. Já está na bola lá o Luiz Fernando para a cobrança. Já tentou, chegou ali, opa. Ele deu, agora ele deu, hein? Falta em cima do menino Danilo. Quem que vai cobrar? Já vai armar o chute ali. Danilo na bola. Não, Luiz Fernando bateu, sobrou ali para alguém, dominou ela, fez o arremate, vai tentar, Dom domina ela, já vai sair no contra-ataque, cortou ali, rasga a zaga. Luiz Fernando bateu a falta, a bola ia sobrando pro Danilo ali, mas já chegou o Dom acabando com tudo e foi pro contra-ataque, a lateral, Juan na bola. Já tentou o Juan, virou no Alan. Alan já virou, bola boa aqui com o Pietro. Pietro tá indo pra cima. O Dom já domina, Enzo vem na marcação. Já bateu o Dom, na trave! Vai sobrar de novo o Dom. É gol! Gol! É do MX7! É dele! Dom é o nome da fera! Tentou duas vezes ali. Água mole, pedra dura, tanto bate até que fura. Vai ele de novo, o autor do gol já rasga Enzo de qualquer maneira. Juan pega lá do outro lado. Duas vezes o Dom tentou, uma na trave e a outra morreu lá no fundo do barbante. Já vai sair jogando, Luiz Fernando tenta o passe. Ele, o passe não chega. Estamos aí nos segundos finais do terceiro período. Agora o placar é 6-0 para o MX7. Mas o Rosa Negra não desiste. Já tentou ali. O Alan trabalhou bem. Luiz Fernando tenta. Juan ganha ela. Vai armar o chute ali. Opa, passou, hein? Essa aí passou. Já vai pro contra-ataque. Tentou o domínio. Final de terceiro período. Põe nos comentários aí pra nós ler de novo. Pode pôr aí, tá arrumando. Nós paramos. Thaís Lopes, gol do meu menino Pedrinho. Bruna Carvalho, vamos Murilão. Giovanni, bora MX7. Sônia Maria, goleiro 22 é o Felipe. Pamela Santos, sou mãe do Juan, bora MX7. Giovana, vamos MX7. Michele, boa PH. Cris, uhul, bora goleiro, Rosa Negra, uhul, Michele, uhul, filho, como é que é? Nicélia, põe lá no Nicélia. Bernardo, a vovó está aqui com você. Bernardo, a vovó está aqui com você sempre. Vamos começar agora o quarto e último período, vamos ver como voltou as duas equipes aí. O Rosa Negra volta aí com o goleirão número 12, Bernardo, o 21, Enzo, lá do outro lado, o Luiz. Já tentou ali. É gol! É gol! Gol! É do MX7! É dele! Brian é o nome da fera!
confira aí no replay. Brigou ali, sobrou na boca do gol, deu uma sapatada, morreu lá dentro. Já vai de novo pro ataque o MX7. Já trabalha ali o Pedrinho. Armou o Pedrinho, bateu, segura Bernardo. Vamos lá, o Rosa Negra vem com Bernardo, o número 12. Enzo, número 21. O 40 aí é o Miguel Aguiar. O 35 é o Luiz Fernando. E é o Murilo, 37. Essa é a equipe do Rosa Negra. O MX7 vem com número 22, Felipe. O número 14 aí que vai brigar, João Vitor. O número 18, Pedrinho. O número 12 é o Calegari. E o número 16 que fez o gol agora é o Brian. Essa é a equipe do MX7 que veio para esse último período. Lá vai o Pedrinho, a marcação vem do Murilo. Sobrou ali, Enzo tentou, fez o break, virou do outro lado, vai conseguir, pega Bernardo, faz a defesaça o goleiro do Rosa. Já tentou ali, o Pedrinho bateu, tiro de meta, é aqui na A10 Sports TV. Já vai sair lá do outro lado, Luiz Fernando. Lá vai na marcação em cima dele do Calegari. Sobrou! É escanteio numa pancada do Brian. O goleirão Bernardo pegou de novo. Fez várias defesas aí o goleirão Bernardo, hein? Ajudando a equipe do Rosa Negra. Cobrou para trás, tentou o passe. João Vitor não conseguiu, sobrou pro Bernardo. Tentou o Bernardo ali esticar. Lá vem o Calegari, põe ela no chão. Lá vai o Henrique na marcação, capitão de hoje do Rosa Negra. Vai sobrar de novo pra ele, bateu o Bernardo! Mais uma defesaça! Soltou no meio, Brian de novo, levou, armou, bateu! Bernardo de novo! Já vai sair jogando com o Enzo. Enzo virou a bola ali, vai chegar, chegou, já fez o passe. Sentou ali o Brian na linha de fundo. A bola é tiro de meta. Já armou ali, meteu lá na frente. Vai tentar, tentou o domínio. Lá vai o João Vitor. Já tentou o Brian, já rasga ali de qualquer maneira o Miguel. Já tentou de novo o Brian, vai sobrar de novo pra ele. Bateu! É gol! Gol, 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 gol! Gol! É do MX7! Mais uma vez ele! Brian é o nome da fera! Bela recomposição ali de bola. Pegou, bate, rebate, sobrou. Dentro da área ele não quis saber e mandou lá pra dentro. Teve desvio ali na defesa, enganando o goleiro. Já vai tentando o MX7. Já tira ali de qualquer maneira o Luiz Fernando. Já vai trabalhando. Pedrinho na bola. Levou pro fundo. Tentou brigar ali. Já tá na marcação o Lorenzo ali a bola. É escanteio para o MX7. Já cobrou, veio ali pro João Vitor, tira a zaga, vai sobrar ali para o Luiz Fernando, não, Calegari já antecipou, ganhou, já rasga ali de qualquer maneira o Lorenzo Richard. Já vai brigar o Henrique ali, o bate-rebate, João na bola, tocou no Calegari, bola boa,
Calegari cortou, vai achar quem? Se ele procurar, achou o Pedrinho. Pedrinho sozinho ali, Enzo acaba com a festa. Já tenta ali também o Lorenzo. Já vai trabalhar, opa! É, já estamos nos segundos finais aqui. Já vai entrar em quadra aí o Guilherme, o Gui. Vai sobrar de novo pro Brian, bateu, é gol! É gol do homem, gol! É dele! Brian é o nome da fera! Head three do homem, confira aí no replay! Saída ali, sobrou no pé dele, ele adiantou um pouquinho, desceu o pé. Ela morreu no fundo do barbante. 26 segundos para o final da partida. Mais um jogão de bola, gente. Parabéns aí ao trabalho do Rosa Negra. Parabéns ao trabalho do MX7, categoria sub-8. Desde já, agradecer aos pais que confiaram no nosso trabalho, que deram essa moral para nós da equipe A10 Sport TV. Estamos aí, sempre que precisar, pode chamar a gente. O Marcelão vai estar lá para atendê-los, tá bom? Muito obrigado. Um abraço da equipe A10 Sport TV.